Fala pessoal, beleza? Hoje pegando aqui a música Deus é Deus do Danilo Marçal, beleza? A música em Dó maior, eu me enrolando, beleza? Super fácil de tocar. E não esquece aí de comentar nesse vídeo de onde você está me assistindo, ok? Um salve para todos vocês aí, Deus abençoe a todos, ok? E lembre também dos links na descrição se você quiser, claro, se tornar meu aluno, ok? Cifra também na descrição. Vamos lá, introdução. Tem os acordes de Dó maior, Sol com Si, Lá menor, Sol, Fá, Dó com Mi e Ré menor, ok? Dentro dessa introdução, ela não é difícil, tá? Eu fiz aqui um dedilhado aqui, vai ser aqui, ó. Você vai fazer aqui o que é Dó, Si, Dó, e aí você vai fazer só um arpejinho aqui para cair no acorde de Dó, então vai ficar, ó. Tá? De novo, ó. Aí daqui você já vai pro Sol com Si, faz a frase de novo, faz um arpejo de Lá menor e Sol, ok? Vou tocar devagar, ó. Ok, no Fá você vai fazer o baixo do Fá e vai fazer isso aqui, ó. Tá? Pode ser fechado ou aberto, tá? Pode fazer aqui, ó. Ou aqui. Depois vai fazer Dó com Mi e um Ré menor, tá? Você pode fazer aqui, ó. E depois finaliza. Ok? Vamos ver de novo, então, introdução, ó. O Dó, beleza, Sol com Si. Lá menor. Sol. Faz o Fá. Esse tandandan é Mi, Fá, Dó. Ok. Dó com Mi. Ré menor. E finaliza com... Ok? Eu vou tocar para vocês verem o tempo aqui, tá? Ó. Ok? É isso aqui, tá? Aí entra cantando Minha Fé, Dó maior, Não Está Firmada, Sol com Si, nas coisas que podes fazer. Lá menor, Sol com Si, Eu Aprendi, Dó, a te adorar, Fá, pelo que é. Sol com quarta e vai fazer isso aqui, ó. Cai no Sol, ó. Então, ó, você entrou no Sol com quarta, vai fazer, ó. E cai no Sol, ok? Depois vem Ré menor. Dele vem o Sim, Fá com Dó. E o Amém, Sol com Si. Somente dele, Dó. E mais, Sol com Si. Ninguém, Lá menor. Sol, A. Deus, Fá. Seja o Sol. Louvor. Fá, ok? Então eu vou dar uma cantarolada aqui, né? Para o YouTube não bloquear e vamos lá, ó. Parará, tatararará, tatararará, tutá, tararará, paparará. Beleza? Então essa é a primeira parte, tá? Agora a gente vai para a parte do Se Deus Fizer. Vamos lá?
A outra parte, então, vai ser Dó. Se Deus fizer, Ele é Deus, Sol com Si. Se não fizer, Lá menor. Ele é Deus, Sol. Se a porta abrir, Fá. Ele é Deus, Dó com Mi. Mas se fechar, Ré menor. Continua sendo Deus, Sol maior. Repete essa mesma sequência, tá? Se a doença vier, Dó. Ele é Deus, Sol com Si. Se curado for, Lá menor. Ele é Deus, Sol. Se tudo der certo, Fá. Ele é Deus, Dó com Mi. Mas se não der, Ré menor. Continua sendo Deus, Sol maior, tá? Aí vai ficar aqui, ó. Tararã, parará, parará. Beleza? Daqui a música volta pro começo, vem até essa parte e depois vem para um Fá maior, tá? Terceira parte, antes de ir para a terceira parte, olha eu gaguejando aqui. Não esquece de deixar o seu like aí no vídeo, tá? E entra lá para conhecer meu curso, o link tá aí na descrição, hein? Vamos lá! Não o adoro, Fá, pelo que ele faz, Dó com Mi. Eu o adoro, Ré menor, pelo que ele é, Lá menor. Haja o que houver, Fá, Sol, será, sempre será, olha o será, sempre será Deus, Fá. Aí vai vir aqui um Sol e um Dó com Mi para voltar, tá? Então vai ficar aqui, ó. Parará, parará, parará. Tararo, tarara, pô, vou fazer o Ré menor aqui. Tarara, parararoro, tararara, tarara. Aí repete, né? Tararara, eu adoro pelo que ele. Não adoro pelo que ele faz. Eu adoro Ré menor pelo que ele é. Lá menor. Ajo que houver. Fá. Sempre Sol, será Deus, Fá e Sol. Aí agora vai voltar para o Se Deus Quiser, vamos lá? Então, ó, acho que falei Se Deus Quiser, Se Deus Fizer, né? Vamos lá, então, Se Deus Fizer, Dó, Ele é Deus, Sol com Si. Se não fizer, Lá menor, Ele é Deus, Sol. Se a porta abrir, Fá, Ele é Deus, Dó com Mi. Mas se fechar, Ré menor, continua sendo Deus, Sol. Agora vai ter uma mudança no finalzinho, tá? Se a doença vier, Dó, Ele é Deus, Sol sustenido diminuto e Lá menor. Então faz. Vamos passar isso aqui, ó. Dó, né? Se a doença vier, Ele é Deus, Sol com Si. Se curado, Sol sendo diminuto, For, Lá menor, Ré com Fá sustenido, Ele é Deus, Lá menor, Sol menor, tá? Dó com Mi, se tudo der certo, Fá, Ele é Deus, aí Dó com Mi, e se não der, Ré menor, continua sendo Deus, Sol. Vamos de novo, bem devagarzinho, tá? Ó, eu vou dar uma cantarolada aqui, enrolada, e fazer aqui devagar. Vamos lá. Tá vendo aí o acorde? Ó. Beleza? Aí agora vai ter aqui uma passagenzinha aqui de quatro acordes para finalizar, que é Fá,
Lá menor, Fá e Sol, ok? Aí repete essa passagem, ele fala, né? Deus é Deus, aí Lá menor, Deus é Deus, Fá de novo, Deus é Deus, e termina em Sol maior. Eu fiquei ouvindo aqui até o final para ver se ia cair num Dó no final, mas não caiu não, tá? Mas se você quiser finalizar, acaba em Dó. Beleza? Lembre-se que a cifra está na descrição, os links dos meus cursos também estão na descrição, tá? E não esquece de deixar o seu salve aí nos comentários aí, tá bom? Até o próximo vídeo.